Especialmente depois das aparições de Fátima, ela nos tem convocado para rezarmos o terço todos os dias, pela conversão dos pecadores, pela paz do mundo, pela salvação das nossas almas, e nós queremos com certeza juntar desta grande intenção que movimenta toda a Igreja e toda a humanidade o fim desta pandemia do vírus e, portanto, que nos alivie a nós, a toda a humanidade, desta dificuldade, deste sofrimento que tem vindo a enfrentar. Pedimos por isso, por todos os povos da Terra, particularmente por aqueles que se veem mais abraços com as dificuldades próprias deste tempo. Gostaríamos também de ter presentes as vocações de consagração, especialmente as vocações sacerdotais, para toda a Igreja e de modo muito especial para a nossa Diocese, uma vez que estamos ainda a celebrar a Semana de Oração pelas Vocações, uma intenção que está sempre presente no nosso coração, no coração de toda a Igreja. Que este mês de maio, que hoje iniciamos, possa ser um mês muito fecundo, sobretudo a partir da oração mariana, que procuraremos fazer pessoalmente, mas também em família, retomando, porventura, um hábito que existiu em muitas casas e que a pouco e pouco se foi perdendo, mas que é com certeza portador de muita fecundidade para a vida de cada família, para a vida de cada cristão e para a vida da própria Igreja. E uma vez que estamos ainda neste regime diferente do habitual e que temos de passar mais tempo nas nossas casas, uma vez que não temos ainda o acesso presencial à celebração da Eucaristia e dos outros sacramentos, pois que seja a oração do Terço ou do Rosário, ancorada na Palavra de Deus e na confiança que temos na Virgem Maria, o sustentáculo das nossas vidas, fonte de esperança para cada família, para cada pessoa, para cada cristão e por nós, para toda a humanidade. No primeiro mistério doloroso, contemplamos a agonia de Jesus no Jardim das Oliveiras. Do Evangelho de São Lucas. Quando chegou ao local, disse-lhes: orai para que não entreis em tentação. Depois, afastou-se deles à distância de um tiro de pedra, aproximadamente, e pondo-se de joelhos, começou a orar, dizendo: Pai, se quiseres, afasta de mim este cálice. Contudo, não se faça a minha vontade, mas a tua. Depois de orar, levantou-se e foi ter com os discípulos, encontrando-os a dormir, devido à tristeza. Disse-lhes: Por que dormis? Levantai-vos e orai,
para que não entreis em tentação. Queremos, neste momento, orante, ter presentes todas as pessoas que se encontram em agonia e que têm sentido os efeitos nefastos desta pandemia, pessoalmente ou dentro do seio familiar, ou ainda dentro dos lugares em que as pessoas têm vindo a ser tratadas, os hospitais, os lares, tantos outros lugares em que as pessoas têm vindo a sofrer, umas com fé e procurando unir o seu sofrimento ao de Cristo na sua agonia, e outras porventura desprovidas desse dom e talvez vivendo de uma forma ainda mais dura esse momento presente. Que o Senhor a todos console e alivie. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, Santa Maria, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Ave Maria, cheia de graça, o
do Senhor. Da carta aos Filipenses. Cristo Jesus, que é de condição divina, não se valeu da sua igualdade com Deus, mas esvaziou-se a si mesmo. Assumindo a condição de servo, tornou-se semelhante aos homens. Aparecendo como homem, humilhou-se a si mesmo, obedecendo até à morte. Contemplamos Jesus, que se faz homem e assume a nossa condição humana em tudo, menos no pecado. Mas também Ele quer redimir todo o nosso pecado. A sua vinda ao meio de nós, o modo como se nos apresentou, como se nos dirige ainda hoje, como nos fala e como nos trata, é um convite à nossa humildade. À nossa humildade diante de Deus, de quem tudo recebemos, sem o qual nada somos, mas também à nossa humildade diante uns dos outros, aos quais estamos ligados, sem os quais não podemos viver e que também não podem viver sem nós. Assim como Jesus veio ao nosso encontro, na humildade, devemos ter a coragem em todos os momentos, mas particularmente neste tempo, de ir ao encontro uns dos outros, particularmente daqueles que estão em maior necessidade, tanto no corpo, por meio da caridade, como no espírito, por meio da mesma caridade. E rezamos por todos aqueles que estão em necessidade e, igualmente, por todos aqueles que são chamados a ir ao encontro dos seus irmãos que precisam de conforto, que precisam de pão, que precisam de carinho, precisam de uma palavra ou que precisam de alguém que os ajude a superar as tribulações. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Temos presentes neste momento todas as pessoas que dobram o joelho diante de Deus, não para escarnecer dele, mas para o adorar, para o louvar e para o bendizer. E todas as pessoas que são capazes de dobrar também diante dos outros, diante do seu próximo, para o servir. E sabemos que são muitas pessoas e que este ajoelhar diante de Deus e esta disponibilidade para servir os irmãos, às vezes, traz consigo aquilo a que podíamos chamar, no sentido figurado, as coroas de espinhos. Porque nem sempre uma realidade e outra são bem entendidas. Há, inclusivamente, quem escarneça dos que adoram a Deus e quem escarneça dos que servem com simplicidade, com pureza, com coração grande, os seus irmãos. Gostaria de que incluíssemos na nossa prece, nesta dezena, todos aqueles que servem os doentes e os idosos, particularmente nesta situação em que nos encontramos. Profissionais de saúde, bombeiros, funcionários dos lares, das residências, enfim, de tantas associações, aqueles que levam a comida à casa de tantas pessoas, que a preparam, que cuidam deles do ponto de vista da higiene, da saúde, e que tivéssemos presentes também aqueles que cuidam da dimensão espiritual. Muitos homens e mulheres cristãos, consagrados, religiosos, gostaria que pedíssemos de um modo muito especial pelos sacerdotes, que se têm visto também confinados às suas igrejas, às suas residências, mas que têm no coração este grande desejo de ajoelhar diante de Deus e de se dobrar no serviço diante dos irmãos, para que a ninguém falte o estímulo, a força da fé e a coragem necessárias. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome.
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Virgem Mãe do mesmo Deus, Virgem Filha de Teu Filho. Não há estrela de mais brilho nesses céus. Não há estrela de mais brilho nesses céus. De olhar fito nesse olhar, de olhos fitos nesses olhos. Não há baixos, não há escolhos neste mar. Não há baixos, não há escolhos neste mar. Quarto mistério: Jesus a caminho do Calvário e o encontro com sua mãe. Do Evangelho de São Lucas. Quando o iam conduzindo, lançaram mão de um certo Simão de Cirene, que voltava do campo, e carregaram-no com a cruz para o levar atrás de Jesus.
Seguiam Jesus uma grande multidão do povo e umas mulheres que batiam no peito e se lamentavam por ele. Jesus voltou-se para elas e disse-lhes: Filhas de Jerusalém, não choreis por mim, chorai antes por vós mesmas e pelos vossos filhos. E levavam também dois malfeitores para serem executados com ele. Queremos ter presentes todas as famílias, os esposos, com os avós, porventura a família mais alargada, os filhos, que têm estado a viver em situação de exceção e, como todos muito bem sabemos, com as dificuldades próprias de não ir trabalhar, de não ir à escola, de não ir à rua, de se estar dentro de casa horas, dias, semanas seguidas, pedindo ao Senhor que tudo isto possa servir para uma maior unidade de cada família, para um maior crescimento na fé, para uma maior solidariedade entre todos os membros, para que cada um aprenda a viver e a conviver de uma forma sã, de uma forma alegre, de uma forma feliz com os outros, mesmo confinados ao pequeno espaço do lar. Pedimos ainda ao Senhor que ajude as famílias a crescerem na fé com o auxílio das transmissões que se têm vindo a fazer, das celebrações da Eucaristia, de tantos outros momentos orantes, com a leitura da Palavra de Deus, com a oração mariana, com o diálogo familiar, com o elevar de cada um e de todos da gratidão ao Senhor Deus por tudo aquilo que de bom lhes concede, mesmo no meio das dificuldades. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Meu farol, refúgio meu, sol que dia e noite brilha. Mãe de Deus e de Deus, filha, Mãe do Céu. Mãe de Deus e de Deus, filha, Mãe do Céu. Quinto mistério, a crucifixão e morte de Jesus. O Evangelho de São João. Junto à cruz de Jesus estavam de pé sua mãe e a irmã de sua mãe, Maria, a mulher de Clopas, e Maria Madalena. Então Jesus, ao ver ali ao pé a sua mãe e o discípulo que ele amava, disse à mãe: Mulher, eis o teu filho. Depois disse ao discípulo: Eis a tua mãe. E desde aquela hora o discípulo acolheu-a como sua. Jesus disse: Tudo está consumado. E inclinando a cabeça, entregou o Espírito. Queremos ter presente toda a Igreja Universal, com todos os seus membros, este corpo de Cristo que caminha no meio de muitas alegrias, com muita esperança, mas ao mesmo tempo com as dificuldades que todos conhecemos. E dentro da Igreja temos presentes de um modo muito especial as crianças que se viram privadas da sua catequese, que viram adiada a sua primeira comunhão, a profissão de fé, a celebração do sacramento da confirmação. Porventura, alguns que viram adiado o seu matrimónio e tantos outros momentos, a impossibilidade de estar na escola, de convívio com os seus amigos, o encerramento temporário da universidade, do ensino superior, porventura, afastados do trabalho, queremos que estes membros da Igreja, que são os mais novos, crianças e jovens, prediletos de Deus, filhos queridos de Maria, encontrem, nesta nova situação, o ambiente adequado, o estímulo, o ânimo para se refazerem interiormente, para não desanimarem, mesmo que tenham perdido algo, um pouco, daquilo a que estavam habituados e a que tanto queriam. Pedimos ao Senhor que acompanhe, oriente, dirija, anime crianças e jovens que são o presente da Igreja, que hão de ser, com toda a certeza, o presente melhor do mundo em que vivemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas de Deus para o céu, principalmente para os mais precisados. Pedimos de modo especial pelas intenções do Santo Padre, Papa Francisco, e pelas intenções mais prementes de toda a Igreja e da nossa Diocese de Coimbra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Salve, Rainha. Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro nos mostrai Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos de alcançar as promessas de Cristo. Amém. Bem-aventurada Virgem de Fátima, com renovada gratidão pela tua presença materna, unimos a nossa voz a todas as gerações que te dizem bem-aventurada. Celebramos em ti as grandes obras de Deus, que nunca se cansa de se inclinar com misericórdia sobre a humanidade,
atormentada pelo mal e ferida pelo pecado, para a guiar e salvar. Acolhe com benevolência de mãe o ato de entrega que hoje fazemos com confiança diante desta tua imagem a nós tão querida. Temos a certeza que cada um de nós é precioso aos teus olhos e que nada te é desconhecido de tudo o que habita os nossos corações. Deixamos-nos alcançar pelo teu olhar docíssimo e recebemos a carícia confortadora do teu sorriso. Guarda a nossa vida entre os teus braços. Abençoa e fortalece qualquer desejo de bem. Reacende e alimenta a fé. Ampara e ilumina a esperança. Suscita e anima a caridade. Guia a todos nós no caminho da santidade. Ensina-nos o teu mesmo amor de predileção pelos pequeninos e pelos pobres, pelos excluídos e sofredores, pelos pecadores e os desorientados. Reúne todos sob a tua proteção e recomenda todos ao teu dileto Filho, Nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Cantando com Maria o seu Magnificat e abrindo assim o nosso coração à voz de Deus e às necessidades, à caridade, para com os homens e mulheres, nossos irmãos. Peço ao Senhor que vos dê uma feliz e uma santa noite e invoco a sua bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está em nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Bendigamos o Senhor. Graças a Deus. Não desprezeis as nossas súplicas.